tudo bem. Esperas boas, boas sensações e esperas fazer tudo melhor. Trabalhaste muito esta semana? Claro que sim. Tudo para correr tudo bem. E a pista, o que achas? Está, antes estava um pouco mais fácil, agora está um pouco mais técnica com a chuva que chegou ontem, mas penso que está uma boa pista. Ser uma prova muito superior, os 23% não pesou. 23%? 23%, era preferido. Sim, mais. Que a chuva de ontem deve estar um bocadinho escorregadinha. Vamos a ver. É? Há que aguardar e fazer o nosso melhor. Agora é bem. É forte estímulo. Se queres falar? Não. Ainda bem, também não deixava. I could remember everything inside of me, just wanted to fit in. I was never one for pretenders, and everything I tried to be just wouldn't settle in. If I told you what I was, would you turn your back on me? And if I seemed dangerous, would you be scared? Different from the rest, do I have to run and hide? I never said that I want this. This burden came to me, and it's made its home inside. Daniel, perdão, isto é cadetes masculinos, já vemos lá chegar.